Olá pessoal, hoje nós vamos falar aqui sobre um problema que acomete muitas pessoas, que é chamado de bruxismo ou briquismo. Elas produzem à noite um ranger de dente, então os dentes ficam friccionando inconscientemente, a pessoa faz esse movimento e vai rangendo os dentes. Ou então um apertamento também, a pessoa aperta os músculos da face e chega a trincar os dentes. Causa outras coisas também, como dor aqui, ó, na TM, dor na face, dor de cabeça. Muitas vezes a pessoa tem uma dor de cabeça constante e que resiste a analgésicos, e na verdade se trata de bruxismo, né? Só que ela não sabe, ela faz isso à noite e no outro dia ela amanhece com a musculatura da face toda dolorida, né? E o dentista, para diagnosticar o bruxismo, ele vai olhar através do exame clínico, vai notar pequenas fraturinhas, rachaduras no esmalte, o desgaste que chega até a afetar o osso vizinho, chega a afetar até perda mesmo do elemento aqui, porque vai sobrecarregando de carga aqui, de força esses dentes. Como é que trata isso? Olha, o bruxismo, ele não tem causa certa, a causa dele é desconhecida ainda, mas todo mundo sabe que está ligado a causas emocionais, tensões, né? A pessoa está passando por um estresse, então à noite ela faz o bruxismo. Então o que se deve fazer? Tentar primeiro corrigir a causa. A causa não, primeiro vamos corrigir a ação, com plaquinhas que é feita sob medida para a pessoa, encaixa nesses dentes superiores, de modo que a hora que ela vai fazer o bruxismo, ela vai friccionar no de baixo, não tem problema que pega só na plaquinha. Tem que ser refeitas. Outro processo é tentar fazer alguma terapia para melhorar o estresse, a emoção. E terceiro, cansar bastante. Se em criança, fazer a criança fazer bastante esporte, ficar cansada à noite, para chegar à noite ela desmaiar realmente na cama, aí ela realmente não vai fazer tanto bruxismo mais. É uma das coisas que se usa mesmo para minimizar esse problema. Outra coisa também que a gente pode, que o dentista vai olhar, é se há algum dente fora da oclusão, um dente que está fora de posição aqui, que ele pega primeiro, na hora que a pessoa fecha a boca, as duas arcadas, elas não casam assim, ó, não se encaixa perfeitamente, porque tem um dente torto que está pegando primeiro. Então isso também às vezes provoca o bruxismo. Então o dentista vai fazer um ajuste oclusal aqui, vai desgastar esse dente ou vai reposicionar esse dente, de modo que isso aí as duas arcadas vão se encaixar perfeitamente. A oclusão vai ser restabelecida aqui. E por fim, ainda temos uma coisa nova agora que está surgindo, que é a aplicação da toxina botulínica, que é o famoso Botox, mas não para fins estéticos. Ele é aplicado nos músculos que agem na face, que faz a abertura da boca e o apertamento desses músculos, que é o masseter, né, aqui, o temporal. Então aplica-se o Botox aqui, nessa musculatura aqui, somente no masseter, e também, mas isso tem um efeito temporário também, questão aí no máximo 6 meses, mas pode ser refeito de tanto em tanto tempo, que também minimiza. Aí não precisa o paciente não tem mais controle sobre isso, a própria toxina vai fazer com que esse músculo fique relaxado e a pessoa não consiga mais fazer o bruxismo à noite. Então, bom, é isso que nós temos, é só uma pincelada sobre o assunto, porque ele é muito vasto,
mas eu só estou fazendo uma série de... Vou fazer uma série de vídeos sobre problemas comuns em odontologia, né? Vão ser abordados aqui. E por hoje esse é só. Eu peço que vocês não se esqueçam de se inscrever, deixar um likezinho aqui. E se tiver alguma pergunta pode fazer. E é tudo isso que hoje por hoje é só. Bye!